Olá, meus amores, tudo bem? Hoje eu estou aqui para falar de um assunto muito sério, que é a fome. E como vocês sabem, eu já falei, essas promoções que eu coloquei no canal é para aquisição de cestas básicas. Porque eu moro numa cidade do Nordeste onde tem muita pobreza e Ilhéus é tão famoso por suas novelas, por suas praias, mas é só isso, os arredores é de muita pobreza. Então, assim, esse ano eu gostaria de contar com a colaboração de vocês. Nós chegamos a 40 mil inscritos. Se cada um der R$ 1, fizer uma transferência de R$ 1 para mim, são 40 mil reais. Imagine quantas cestas a gente poderia comprar. Mas eu imagino que nem todos vão ouvir essa mensagem. Mas o que o seu coração mandar, a gente aceita de bom grado. E eu quero ver se até o dia 20 de dezembro nós já entregamos todas essas cestas, tá? Então, assim, o que teu coração mandar, seja R$ 1, dois, três, quatro, cinco, 10. Tem uma pessoa hoje que me doou 50. Gratidão. Imagine a felicidade de cada família que recebe uma cesta dessa. Muitas vezes, essa comunidade onde eu vou doar, uma época eu fiz um projeto como voluntária mesmo. E haviam crianças que iam para um ensaio. Um dia um irmão, o outro ia outro. Eu perguntei por que é que não vinham todos os dias. E me informaram que só tinha um par de Havaiana. Então, quando um irmão ia, o outro estava descalço. Aquilo, meu coração doeu muito. Perguntei qual era o número e na próxima aula eu levei um par de chinelos. Mas depois eu vi que não era só aqueles dois irmãos. Tinha mais. E quando eu disse que ia fazer uma festa de Natal, eles falaram assim: "Mas Papai Noel existe?" Eu falei: "Existe." Mas ele nunca lembrou da gente. Falei: "Mas esse ano ele vai lembrar." Porque eu fui para fazer um coral, uma cantata de Natal. E aí pedi para amigos aqui brinquedos que ninguém usava, brinquedos mais assim, que estavam encostados. A gente reformou. Meu esposo é habilidoso, quer elétrico, a gente pôs pilha, arrumou a luz, as bonecas, tudo nós arrumamos. E consegui comprar algumas cestas, mas o que mais os encantou foram os bolos. Gente, bolo confeitado. Quando nós chegamos lá, que eles viram os bolos, eles falaram assim: "É para nós?" Falei: "É. É daquele de padaria que tem doce no meio?" Falei: "É." "E eu vou poder comer?" Falei: "Vai." Os olhos daquelas crianças brilharam mais do que pelos presentes. Então, assim, sabe, outras pessoas levaram salgados, levaram mais doces, refrigerantes. Nós fizemos um mutirão entre professores, direção da escola, nos mobilizamos mesmo. E eu chorei muito, porque assim, quando o Papai Noel entrou, muitos disseram: "Ela disse a verdade, ele veio. E será que nós vamos ter presente?" Falei: "Ah, vão." E quando esse Papai Noel começou a dar presente, que eles foram abrindo, mesmo sendo brinquedos que nós reformamos, alguns nós compramos, né, com dinheiro de doações, e meu também a gente comprou. Gente, é simples, mas para aquelas crianças que nunca tinham visto Papai Noel, nunca ganharam nada, vocês não têm noção. Eu chorei muito nesse dia. Eu acho assim, em todos esses lugares que eu vou e que eu conheço a realidade dessas pessoas, me torna cada dia mais humana, mais sensível. Quem já consultou comigo sabe da minha gentileza, da minha disponibilidade, do meu amor pelo ser humano. Até as minhas terapias, eu não sou como outros psicanalistas, eu me interesso pelos seus problemas, eu estou presente nos momentos de crise. Eu sou o coração. Então, se você também tem um coração e pode doar, nem que seja R$ 1. Colabore conosco. Gratidão. Olá, tá tudo bem com você? Que
tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa de potencial no seu mapa astral, na constelação de Aquário. Eu sou a Isa Borsari, sou terapeuta holística, e hoje nós vamos fazer a leitura para o mês de dezembro de 2023. Em primeiro lugar, quero agradecer por todos os inscritos, chegamos aos 40 mil. Muito obrigada pela confiança, pela companhia. E vamos rumo aos 50 mil. E sabe como a gente chega lá? Com você deixando o joinha. Esse ok que você dá aí, ó, aberto, positivo. As plataformas digitais entendem que o like é porque você gosta do meu trabalho, que você quer que outras pessoas tenham acesso. Então, ó, soca o dedinho aí, like, like, like. E para você que ainda não é inscrito, caiu aqui de paraquedas, passeia pelo canal. Nós temos vídeos para te ensinar qual a cor da vela, em que dia da semana, para que você deve acender essa vela, tipos de banho, temos chás, temos cristais, muitas plantas medicinais, eu sou bióloga, e temos também a parte da terapia, que fala dos relacionamentos, da depressão. Então passeia, passeia aí no canal, ele é feito para você com muito amor e carinho, principalmente com todo o meu respeito. Então, Aquário, vamos ver o que o mês de dezembro tem para você, o que os astros reservam. Prepare-se para um mês repleto de trabalho, de amizades. Durante esse período, Vênus iluminará suas metas profissionais e ajudará a melhorar suas relações com colegas de trabalho. Por outro lado, Marte vai trazer mais conexão social, proporcionando novas oportunidades de interação. Então esteja preparado para lidar com essas energias diferentes, mas complementares, porque os contatos fazem toda a diferença. E isso vai influenciar a tua vida durante todo esse mês. O trânsito de Vênus e a carreira é uma ótima oportunidade para impulsionar sua carreira. Este é o momento de se concentrar nos seus objetivos profissionais e aproveitar as oportunidades para mostrar seu talento, em especial neste mês. Então, se antecipe para estreitar relações profissionais positivas, pois elas tendem a levar a promoções e reconhecimento. Opa, aí eu gosto! A importância do networking. Além disso, Marte sugere que a participação em eventos sociais, atividades coletivas, pode te trazer muitas vantagens. Então, networking pode abrir portas para novas oportunidades, tanto profissionais quanto pessoais. Além disso, agir, né, coletivamente pode trazer benefícios individuais. Ao longo deste mês, é importante que você encontre um equilíbrio entre a sua vida profissional e a pessoal, dando atenção à sua carreira e às relações sociais. Agora, não esquece de tirar um tempo para relaxar, cuidar da sua saúde física e mental. Isso é muito importante, Aquário. Desafiando as tradições de família, nessa temporada de festas, dezembro pode ser um mês difícil, principalmente aqueles aquarianos mais indomados, mais impulsivos. Podem até achar que as tradições, as reuniões de família são um incômodo. E essa atitude pode levar a rumores e tensões entre os parentes. Aqueles, tá vendo? Olha, tá vendo Aquário? Não quer vir, tá questionando, né? Pois é, pode dar essa coisa aí. Então, assim, optar por não comparecer ou se retirar rapidamente? Qual é a solução? Ser ou não ser, eis a questão. Se você está pensando em não comparecer a uma reunião ou se retirar do ambiente de trabalho, talvez seja melhor repensar. Mas se a sua teimosia, né, disser que você tem que fazer, é importante fazê-lo discretamente, esteja atento às suas ações e considere a melhor abordagem. Aqui eu deixo também um alerta: cuidado com lesões nos membros inferiores, principalmente quem mora no hemisfério norte, né, que está frio lá para o lado da Europa. A influência da lua pode causar lesões e inflamações nos membros inferiores, então é importante que você se mantenha aquecido, use sapatos de qualidade para evitar aquele escorregão que a gente cai e nem sabe por quê, né? Então, quem está aí no hemisfério norte, vem um recadinho para vocês.
Eu vejo paz e alegria, né? Os astros mostram. É provável que dezembro lhe traga momentos de tranquilidade. Embora você ache que essas reuniões de família são um saco, você vai desfrutar de um tempo agradável com seus entes queridos e compartilhar momentos do passado. No entanto, tente evitar muitas reuniões com amigos, pois isso pode levar a conflitos indesejados, uma vez que Mercúrio está transitando aí por Sagitário e deixando todo mundo aí com a comunicação truncada. Em vez disso, recompense-se, porque foi um ano muito exigente. Se você puder, faça um dia de spa, faça uma massagem, essa é a melhor maneira de passar o tempo, tá? Se presenteie com algo para você, terapêutico. E se você quiser se presentear, eu estou dando esse presente aqui. É meu aniversário, dia de Natal, mas o presente é de vocês. Mapa astral completo com as previsões dos 12 meses de 2024 por apenas R$ 23,00. Expedida de 2023, então R$ 23,00. Eu vou precisar da sua data, a hora e a cidade em que você nasceu, tá certo? E deixo também o mapa kármico, R$ 53,00. Esse mapa, ele traz sua missão de vida, seus objetivos, quem não sabe na que carreira seguir, quais são as suas tendências ocultas, quais os karmas que você está resgatando de outras vidas, qual é a sua cor que te favorece, os números, se tiver algum parceiro, eu olho se essa sinastria está boa. Enfim, a cereja do bolo é a sua assinatura de sucesso. Vou pegar seu nome, vou fazer as contas e vamos fazer ele ficar harmônico, porque tem gente que tem um nome muito denso, que atrapalha a sua caminhada. Um exemplo é o meu. O meu nome de nascimento tem 3 nomes e é um nome super sortudo. Mas lá, depois dos 60 anos, eu poderia sofrer um assalto ou ficar muito doente e levando à morte precoce. Então eu usei o apelido que meu avô me chamava, Isa, coloquei um H e peguei meu sobrenome, que é o mais harmônico, e coloquei o Y. Pronto, aqui eu já evito um monte de coisas após meus 60 anos. Então é isso, meus amores. Vamos à leitura de tarô? Gratidão até aqui. Vamos lá, fique comigo. Então vamos nós, né, Aquário? Boa sorte, bons caminhos, boas orientações. Vamos lá, Aquário, que o tarô traz para você nesse mês de dezembro de 2023. Veio a carta do Cavaleiro de Ouros, olha. Ele caminha, né, carregando aí o escudo nas costas. Aqui algumas moedas com mandalas e o cavalo vai calmamente atrás dele. Então, assim, esse cavaleiro, seja o que for que vem por aí, é sempre à frente, mas não é tão depressa, tá? Porque caminhando você vai mais devagar do que montado num cavalo. A próxima lâmina que veio é a lâmina do julgamento, que pede para você, enquanto tá fazendo essa caminhada rumo ao que você quer, se libertar de tudo aquilo que te oprime, que está aí no teu peito guardado, na sua cabeça. Deixa ir, deixa voar aquilo que não te pertence, para que você possa receber dos céus as bênçãos necessárias para seguir nessa caminhada. O que mais, tarô, você tem a dizer para Aquário? 6 de paus. Hora de agradecer. Hora de bendizer aos céus por tudo que você recebeu nesse ano de 2023. A caminhada foi longa, mas você chega aí em dezembro agradecendo a Deus. Depois o tarô envia para você os 7 de copas. E aqui eu vejo oportunidades, mas eu vejo muita dúvida e talvez ilusão. Talvez você esteja olhando numa direção ou recebendo propostas que não levam a nada, tá? Nós vamos clarificar isso com o tarô cigano. O que mais, tarô, você tem a dizer para Aquário?
Cavaleiro de Paus. E aqui vocês veem que o cavalo está agitado, né? Ela está fazendo magia e ela chama pelo cavalo. Na verdade, ela está batendo tambor, chega a sair faísca, né? E então você está chamando uma oportunidade para a tua vida. Você está clareando as tuas ideias, principalmente, tá? Você está se movimentando para não cair naquela ilusão ali do sete de copas. E você tem o três de espadas. Alguém aqui está chorando por algo que perdeu, um coração partido. Ah, talvez a perda de um emprego, é o que eu estou sentindo. E fecha o fundo do baralho com a carta do mundo. A carta do mundo é um ciclo que se encerra e você entra agora num ciclo melhor, num ciclo de luz, num ciclo de paz. Certo? Deixa eu regular essa luz aqui, gente, que tá muito forte. Nós finalmente conseguimos, né, ter iluminação adequada. Agora vocês já não vão reclamar mais. Temos um microfone também. A coisa está melhorando, devagarinho está melhorando, tá? Vamos lá, gente. O que o tarô complementa para aquele rei de ouros? Vamos lá, tarô cigano, que você complementa para o rei de ouros? O lírio, paixão, o trevo, a lua e os ratos. Eu vou levantar aqui para que todos possam ver. Certo? Então, assim, enquanto esse cavaleiro aqui caminha despreocupado e despretensioso, né? Então, se ele é você e você tá aqui nessa caminhada persistente, né? Atento às oportunidades, veja o que ele está observando, olhando para os lados. Aqui nessa lâmina, fala que seja quais forem as dificuldades que você tenha que ultrapassar, você vai conseguir vencer devagar e com constância. Mas é preciso que haja uma transformação de dentro para fora, até porque aqui, ó, me fala de processos, tá? Mentais, perturbações mentais e até espirituais. Eu vejo aqui presença, né, de obsessores, alguns que trabalham com espiritualidade, achando que é mentor e, na verdade, né, são seres aí te iludindo. Então é preciso tirar, né, ter mais atenção por onde anda, por onde caminha e se transformar para chegar realmente na luz, no lugar de evolução, tá? Seja qual for aqui. Agora aqui também tome cuidado. Aqui pode representar a presença de magia na sua vida, então é muita oração, muita quebra mesmo de votos, sabe? Eu deixo orações aí para quebra de votos. Faça, tá precisando mesmo, tá? Obsessão e magia, a gente despancha com oração. Clarifica para mim a lâmina do julgamento, tarô. Julgamento. Clarifica a lâmina do julgamento. A âncora. Cavaleiro. Cachorro. A estrela. Mais uma, tarô, para fechar. Nossa. Caiu no chão, gente. Eu vou pegar, tá bom? Aqui é assim, ao vivo. Lâmina do navio. Então, levantando aqui, para a gente analisar, nós temos essas cinco lâminas e a lâmina do julgamento. Então, meus amores, como eu falei aqui, ó, é soltar aquilo que já não soma mais na sua vida, fazer um balanço também de como foi o ano. E o tarô cigano fala assim, ó, aqui o 18, primeira coisa aqui que significa junto com a estrela, um ser de luz, um anjo da guarda, tá? Te alertando para não ficar parado. Se você tem que fazer algum tipo de estudo, algum tipo de curso, de aprendizado, faça. É preciso ter cada vez mais capacidade, mais habilidade, mais compreensão. Talvez você esteja seguindo aqui por um caminho, como eu falei lá atrás, que tem seres que não são luz e passando por seres de luz.
E aqui também tem um outro ensinamento. Eu vejo você recebendo visitas, né, chegada de um amigo muito querido, alguém aí que fez parte da sua infância, da sua adolescência, vindo passear na sua casa. Como eu também vejo que talvez você possa fazer uma viagem para visitar uma pessoa amiga que mora bem longe de você, viu? Nossa, que viagem vai ser essa? E vai ser muita lembrança, muito sorriso, muita coisa bacana, sabe? Chegando aí para você. De toda forma, não fique parado. Faça cursos, se atualize, se qualifique, até mesmo na sua área profissional, certo? Fique comigo até o final. Nós vamos depois cruzar todas essas cartas. Complementa para mim os seis de paus. Veio o envelope. O que mais, tarô? Seis de paus. A foice. A chave. O homem. Uau! E o coração. Bom, gente, aqui tem uma oportunidade para um aquariano. Ele vai receber uma notícia. Não sei se é um currículo, não sei se é um concurso, acho que não é concurso porque não veio a carta do livro, mas é uma notícia, talvez de um contrato, tá? Para assinar um contrato aqui, ó. Uma oportunidade para ele comemorar, para ele agradecer. Um contrato sendo assinado para você, um menino de aquário, tá? Ou uma menina de aquário que é a dona do lar, que mantém sua casa, que é aquela que provê o seu dia a dia. Aqui também me fala de uma notícia de cura para alguém que vinha com problemas circulatórios, cardíacos, uma medicação nova, ou um médico que você vai trocar, vai te prescrever uma nova medicação, e eu vejo você dando glórias, agradecendo. Olha que coisa boa. É tão bom ter saúde, né, gente? É o principal. Clarificando aqui o sete de copas, o buquê, os pássaros, o sol, a torre e o anel. Bom, gente, alguém aqui pode estar iludido na parte do romance, tá? Tem alguém aqui que pode estar iludido com o ouro de tolo. Principalmente se essa pessoa morar longe de você, tem conversado muito com você, pode ser a internet. Então, tome cuidado com esse tipo de relacionamento. Aqui também me fala de alguém que tem um casamento que não é dessa vida, um casamento de outras eras. É um casamento de almas afins e eu vejo esse casal prosperando, sabe? Esse casal sendo muito abençoado financeiramente nesse mês de dezembro, tá? Só que aqui alerta, cuidado para não gastar, não correr riscos desnecessários, porque 2024 não vai ser fácil, né, Aquário? Um ano para a gente guardar um pouquinho de dinheiro, né? Clarifica para mim o valete de paus, por favor. A casa, o urso e a serpente. Ai, doeu. A mulher e a cruz. Então aqui, gente, tem alguém que eu não sei se vive um relacionamento abusivo. Ou se é muita briga por ciúme. Existe aqui uma mulher que está sempre sondando sua vida, fazendo fusquinha, sabe assim, leve trás, mexerico, ou se insinuando para você porque quer destruir o teu relacionamento. Como na área de trabalho também, tome cuidado com uma mulher que se diz sua amiga, que toda hora está pedindo sua ajuda. Acaba com isso. Porque essa mulher aqui, ó, ela não quer o seu bem. Inclusive, aqui, ó, existe para Aquário dentro da tua família. Existe uma mulher aqui que está sempre dando pitaco, sempre se intrometendo, mas na verdade eu não vejo que ela fala as coisas. Às vezes a gente chama a atenção de um amigo, né? Ou do nosso companheiro, mas a gente chama com jeitinho porque a gente quer que a pessoa melhore.
Mas nesse caso aqui é porque ela tem esse vício de se meter na vida alheia, esse vício de bater de frente, de se intrometer onde ela não é chamada. Então, se você já sabe quem é, né? Cortar as asas da pessoa. Clarificando o três de espadas, nós temos as nuvens, a cegonha, a criança, o jardim e o chicote. Uau! Aquário, nossa! Eu vejo você se decepcionando com filhos, sobrinhos, netos, não sei, chegando a discutir por isso. É uma pessoa jovem que tem uma cabeça nas nuvens, sabe? Parece que tá sempre assim, né? Engole qualquer coisa e você não tá aceitando, somente as amizades que esse jovem tem, essa jovem tem, tá? Isso tá assim acabando com você. Existe uma outra situação aqui de alguém que se apaixonou por uma pessoa mais jovem. E é claro, né, que houve um choque de ideias, de diferença de ideais, e você saiu decepcionado, mas é aquela história, só se decepciona quem cria ilusão sobre alguém. E você achou que essa pessoa poderia fazer parte da sua vida. Na verdade, não, né? Então, assim, até mesmo para quem perdeu um emprego aqui, perdeu por conta de alguém mais jovem que você, que ficou fazendo inferno na cabeça do chefe, né? E você lascou. Mas o fundo de deck do tarô com baralho cigano é maravilhoso. Principalmente porque ele traz um novo ciclo. Depois de dezembro, vem aqui, Aquário, um ciclo de abundância, um ciclo de fartura, de recomeço, de luz, onde você pode finalmente comemorar coisas boas. Gente, me dá só um minutinho, porque tá calor. Muito calor. Eu vou fazer aqui o cruzamento das cartas, para a gente ver o que traz aqui. Olha, os lírios vêm com o chicote, e aqui vem me falando de uma pessoa que tem problema hormonal e não é de hoje, tá? Você precisa ver, principalmente se você for uma menina que já tem uma certa idade, né? Menopausa, problema de mama, tireoide, hormonal. É preciso rever. E para os meninos, eu estou falando aqui com meninos que passam dos 50 anos, para verificar os hormônios da andropausa, tá? O jardim com o caixão. Fazer uma limpa na sua lista de amizades. Quem é que soma com você? Quem é que te atrapalha? Né? É preciso rever. Porque tem amigo que não compensa ter, gente. É melhor, ó, vai embora. A âncora com a cruz. Aqui tem alguém que tá muito vitimista, parado, comigo nada dá certo, ninguém me ama, ninguém me quer. Oração de quebra de votos. E você vai ver como sua vida vai mudar, não será como antes, tá? Existe alguém também aqui insistindo numa viagem que não acontece e não vai acontecer tão cedo. O envelope com a criança, exames chegando, tá? Ou notícias sobre uma pessoa mais jovem. E aqui confirma um resultado de gravidez positivo para quem assim o deseja. Os ratos com as nuvens, a presença de problemas tipo depressão, algum tipo de transtorno de humor, obsessão, problemas mentais, certo? Aqui nós temos a lua com a casa. E aqui me fala de alguém que quer fazer uma reforma, que de repente tem algum problema com canalização, coisas que tem água, tá? Precisando ajeitar aí na sua casa. A mulher, eu vejo alguma dificuldade assim, mas é coisa pequena que você vai conseguir transpor, tá, menina de aquário? Não veio para ficar na sua vida, não. O cavaleiro com a serpente fala de uma transformação nesse mês de dezembro, porque um é um mês, você chegando em janeiro totalmente diferente, totalmente desarmado, desarmada. Alguém que tem algum amigo com vício, com problema,
ou um companheiro abusivo, você precisa se libertar dessa situação. Um casamento das estrelas de outras vidas. E eu vejo esse casal conversando sobre uma viagem que vai ser muito bem sucedida, onde vocês vão renovar os votos. Vejo também alguém que vai casar agora, acho que é dia 19 de dezembro, tá? Um casamento mega abençoado. Vejo aqui algum tipo de perda na família ou de um amigo muito querido. E uma porta de oportunidades que se abre para um menino de aquário ou uma menina que é o chefe da casa, que é aquela que comanda a sua própria vida. Bem, meus amores, fiquem com a bênção final e eu te vejo no próximo vídeo. E vamos nós para as previsões do horóscopo chinês. Eu te vejo até lá. Super beijo. Meus irmãos, através desta pequena oração, vamos nos abençoar. Vamos decorar estas palavras e incorporá-las no nosso dia a dia. Porque quanto mais abençoamos, mais somos abençoados. Então, guarde esta oração. Salve no seu aparelho, faça todas as vezes que tiver um tempinho, várias vezes no seu dia, abençoe. Eu abençoo o meu nome, que é a minha identidade nesse planeta. Eu abençoo a minha respiração. Eu abençoo meu cabelo, meu corpo. Minha voz, eu abençoo meus passos, minhas atitudes e o meu olhar. Eu abençoo meus projetos, os meus sonhos. E agora, abençoada, eu me permito abençoar todos aqueles que cruzarem meu caminho, aqueles a quem essa postagem chegar. Mesmo à distância, e mesmo que eu não os conheça pessoalmente, porque a minha energia conhece a sua. E eu abençoo o mundo todo, tudo que aqui está, eu abençoo. Gratidão, gratidão, gratidão.